estamos aqui em Porto Soberbo, Rio Grande do Sul, Brasil. Ali do outro lado, El Soberbio, Misiones, Argentina. E esse é o trabalho que nós estamos fazendo para que possamos construir a ponte na travessia do Rio Uruguai, reunindo o Rio Grande do Sul e a província de Misiones, na Argentina. Como deputado federal, como deputado do Mercosul, como integrante do parlamento e morando aqui na região celeiro, nós estamos fazendo esse trabalho. É importante para o Brasil, para que um dia essa travessia que hoje é feita de balsa possa ser feita pela ponte. E aí nós vamos ter turismo, progresso, comércio, indústria, serviço, melhorar a vida e a qualidade de vida. A BR-468, que chega até o Porto Soberbo, com a ponte liga a outra rodovia já pronta ali na Argentina. Com isso, ganha o Brasil, ganha a Argentina, ganha Misiones, ganha o Rio Grande do Sul. Ganhamos todos nós. Aqui, quando o guri, do tamanho do Ícaro, eu já cruzava com o meu pai para comprar farinha do outro lado para meu pai vender no bolicho dele lá em Santo Augusto, que emancipou de Três Passos e de Palmeiras das Missões. É um sonho que a gente constrói juntos e com muitas mãos. Olá pessoal, estamos aqui com o nosso querido Dion, que é o balseiro, irmão, parceiro de muitas caminhadas, e o mestre Luiz Carlos Sandri, que aliás foi nosso prefeito de Humaitá, hoje é protagonista aqui na nossa querida Tiradentes, enfim, homem da comunicação, e eu fico feliz porque ele estava com a comitiva lá no Parla Sul, no Uruguai, no Parlamento do Mercosul, Brasil, Uruguai, Argentina e Paraguai, onde nós debatemos esse assunto com o aporte de recursos do FOSEM, que é um recurso do Mercosul, Brasil, Argentina, Uruguai e Paraguai, já depositaram esse dinheiro. São destinados recursos para projetos já elaborados que precisam ser executados. E esse é um grande projeto que nós estamos trabalhando junto, com 20, 25 milhões de dólares, dá para fazer a ponte, porque é a menor calha do Rio Uruguai. A ponte mais estreita, de menor custo e de grande resultado, porque aqui vai para a Tríplice Fronteira, 200 quilômetros a menos. Então estou feliz de poder vir fazer essa visita. Então, Oscar Sandro, obrigado, a gente está junto nessa parceria e um dia nós vamos fazer essa travessia pela ponte. Nós é que agradecemos ao deputado Pompeu por todo o apoio e força que tem dado para a realização dessa grande obra que é o sonho de toda a região celeira. É isso aí. Isso aí, Dilma. Isso aí, tamo junto, tamo junto. Se o balseiro diz que nós estamos juntos, nós vamos seguir nesse empreendimento e anote aí, minha convicção, em 5 anos nós vamos ver as coisas acontecerem e quem sabe nós já estejamos atravessando pela ponte, se Deus quiser. Estamos aqui com o Odil, Porto Soberbo, El Soberbo, Brasil, Argentina, fazendo a travessia de balsa no Rio Uruguai. O nosso sonho é que um dia nós possamos fazer a travessia com a ponte. O rio que nos reúne, a ponte nos une. É o desafio e um dia essa travessia vai acontecer, não é, Gil? Com certeza. Estamos apoiando aqui, apesar de nós sermos balseiros, mas o progresso a gente nunca pode impedir por um interesse particular. Sucesso para todo mundo e vamos fazer esse Mercosul funcionar. É isso aí, tamo junto. Parla Sul, Mercosul, Brasil, Argentina, a importância do comércio, da indústria, do serviço, do turismo e também as belezas naturais do nosso Rio Uruguai.